I'm unstoppable! E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos em mais um vídeo do canal e hoje trago para vocês um vídeo diferente, um tutorial ensinando passo a passo a configurar o SSF, que é o emulador do Sega Saturno para o PC. Muita gente aqui me pediu, já tem um tempo até, na verdade o pessoal começou a pedir desde o ano passado, quando eu fiz aqui um vídeo de um unboxing, mostrando aí uma compra que eu fiz, né, num leilão japonês. Eu acabei comprando aí um Sega Saturno na caixa, tudo bonitinho. Eu acho que boa parte de vocês aí já assistiram esse vídeo, pelo menos quem acompanha o canal desde o canal antigo lá que foi deletado, eu tenho certeza que viu esse vídeo. De qualquer forma, eu coloquei aí na descrição do vídeo. E aí eu vi que tinha muita gente pedindo esse tutorial, tem muita gente por aí que também gosta do Sega Saturno, assim como eu. Bom, então vamos lá, antes de começar aqui o tutorial, ele vai ficar um pouquinho extenso, mas ao mesmo tempo ele é bem simples, aí é bem facinho de configurar. Vamos a alguns recados extremamente importantes. Primeiro, não há a menor possibilidade de eu colocar aí na descrição do vídeo links para vocês baixarem ROMs. Isso é proibido, o YouTube bloqueia e eu posso ser penalizado. Além disso, também não posso colocar as BIOS aí para vocês baixarem. Elas são fundamentais para configurar o emulador, mas eu não posso colocar link nenhum, nem mesmo nos comentários. E terceiro, é necessário vocês instalarem aí no PC de vocês um programa chamado Diamond Tools. Ele cria uma unidade virtual e é o único jeito que dá para você jogar aqui neste emulador, ok? Resumindo, eu não posso colocar link de download nem de ROM e nem das BIOS, e vocês precisam aí obrigatoriamente ter o Diamond Tools instalados no seu PC, certo? Bom, então vamos lá, continuando. Aí na descrição do vídeo eu deixei o link do site oficial onde vocês podem fazer o download do emulador. Só que ele não vem com a BIOS, que vocês vão procurar aí na internet, é extremamente fácil de achar. É muito tranquilo, vocês encontram aí dezenas de sites, mas aqui o YouTube bloqueia e não tem como eu colocar, certo? Beleza, outro ponto, aí também na descrição do vídeo eu deixei as configurações mínimas para vocês usarem o emulador. Então vamos lá, se o seu computador não atende esses requisitos mínimos, infelizmente já era, não vai dar para você jogar. Mas como ele é bem levinho, eu imagino que a maioria de vocês vai conseguir. Porém, é necessário vocês atenderem esses requisitos, beleza? Outra coisa que vocês também podem conferir aí na descrição do vídeo é que eu coloquei os erros mais comuns aqui do emulador. Eles podem acontecer de formas variadas, então eu coloquei os erros e as possíveis causas para vocês já direto ir lá e resolverem o problema, ok? Então vamos lá, agora sim, recado dado, eles são importantes, por isso que eu falei aqui no início. Então vamos lá começar o tutorial. Caso eu esqueça alguma coisa, também deixarei aí na descrição, ok? Por isso é extremamente importante, antes até de assistirem esse vídeo, leiam aí com calma a descrição do vídeo, certo? Então agora sim, vamos lá, partiu tutorial. Abrindo o emulador, vocês vão dar de cara aí com uma tela preta e vão reparar também que ele é bem simples, tem pouquíssimas opções. Então vamos lá direto na opção Option e logo na primeira etapa é necessário configurar as BIOS do Saturno. Vale destacar de novo que eu não posso colocar aí para download, mas que vocês encontram na internet com extrema facilidade. Mais informações, se é que vocês me entendam, lá no blog do canal. Então vamos lá, você tem três opções de BIOS: jogos americanos, jogos europeus e também jogos japoneses. Para cada um dos jogos tem uma BIOS diferente e você vai precisar obrigatoriamente selecionar cada BIOS para cada jogo correspondente, entendeu? Então se você tem um jogo americano, a BIOS tem que ser americana, se tem um jogo japonês, a BIOS tem que ser japonesa e assim por diante. Vou fazer um teste aí com três jogos, né, de três regiões diferentes, e a primeira vai ser americana, então vamos lá selecionar a BIOS dos Estados Unidos. E na parte de baixo, ST-V BIOS é um arquivo universal que você vai selecionar ele compactado mesmo. E pronto, não precisa mudar, esse aí é apenas um arquivo para todos os jogos. E essa opção aí, CD Drive, nada mais é do que o seu leitor de DVD. Então vamos lá, se você tem um jogo original do Saturno, um CD original, né, que na época ele era gravado em CD,
você coloca no seu leitor e ele vai rodar direto aí pelo emulador. Agora, se você não tem o jogo original, se você vai baixar aí da internet alguma ISO, aí que você vai usar o Diamond Tools. Bom, como nós não vamos usar ele exatamente agora, daqui a pouco eu falo um pouco mais sobre isso. E vamos aí para essa opção de baixo, que nada mais é do que o cartucho de memória do Sega Saturno. Eu não sei se todo mundo teve a oportunidade de ter um Saturno ou de conhecer o console, mas ele tinha uma memória bastante limitada e tinha essa possibilidade de você fazer um upgrade, né, com um cartucho de 1 MB ou de 4 MB. Alguns jogos, inclusive, era obrigatório o uso desse cartão. X-Men vs Street Fighter, Marvel vs Street Fighter, Street Fighter 03, enfim, tinha alguns jogos que era obrigatório o uso dele. Já outros era opcional, mas melhorava muito a tela de carregamento. Aquela barra de load era muito mais rápida. Como aqui no emulador nós não vamos ter esse problema, deixe exatamente como está e pronto. É como se você tivesse um cartucho de 4 MB de memória carregado no emulador. É bem legal. Já nessa parte de baixo, que é o código de área do jogo, ela requer um pouquinho de atenção aí. Vocês estão vendo que ela está selecionada como Japão, né? Ou seja, se você tiver um jogo em japonês, além da BIOS japonesa que você deve selecionar, você também deve colocar aqui área de código no Japão. Se você tem um jogo americano, tá ali ó, América, Canadá e Brasil. E se o jogo for da Europa, obviamente você tem lá a opção de Europa para você escolher. Isso é claro que você deve colocar de forma coerente a BIOS e também a área de código do mesmo jogo. Não adianta querer jogar um game japonês com uma área de código americana, certo? Então é isso, é bem simples de entender. Feito isso, vamos lá para a opção que é a aba seguinte, chamada Screen. E nessa etapa nada mais é que você vai escolher se quer jogar em tela cheia ou então em janela, se quer ali widescreen, se quer forçar o widescreen, se quer colocar um pouco mais, tentar melhorar os gráficos. Eu, com sinceridade, deixo absolutamente do jeito que está para ter aquela sensação de jogar o Saturno mesmo. Ele era cheio de serrilhado, né? Foi um console que se deu muito bem no 2D, mas que no 3D penava pra caramba. Mas mesmo assim eu prefiro deixar do jeito que é. A próxima aba é a configuração do som. Eu também não mudo absolutamente nada, ele já vem configurado tudo bonitinho, tudo ok. Agora sim, na configuração dos controles, você pode aí configurar qualquer controle USB, além do teclado, é claro. Ele já vem configurado para você jogar no teclado, mas como é extremamente ruim, eu recomendo que você tenha aí um controle USB. Vai dar para configurar de boa também, são poucos os botões e não tem muito segredo. Basta você clicar em Redefine e aí sim apertar os botões que ele está indicando, olha só. O direcional para cima, para baixo, depois tem os botões lá A, B e C, X, Y e Z, né, que eram os botões do Saturno, além do R, L e também o Start. É bem fácil aí de entender. Depois ele vai pedir para você configurar a parte do Rapid, que é o modo Turbo. Eu, como não configuro, aperto qualquer outro botão e aí beleza, configura de boa. Essa próxima etapa é exatamente esse controle turbo, isso aí vai de cada um, se você quiser configurar, configure, se não quiser não tem problema. Agora, tem algumas configurações bem básicas aqui do próprio emulador, que é o programa 1, 2, 3 e 4. Eu não mudo absolutamente nada porque ele já vem aí configurado tudo bonitinho sem nenhum problema. E na aba final tem lá o EZ Settings. E o que é isso daí? É uma maneira para você pré-configurar aí o emulador de acordo com o seu processador. Aí é super importante você conhecer o seu PC. Quanto mais você conhecer, melhor será, porque você vai ter uma boa ideia. Caso vocês não tenham tanto conhecimento assim, eu sugiro vocês selecionarem a compatibilidade standard. É exatamente o que eu vou fazer aqui. Ah, mas é claro que se você tiver aí um PC muito top, dá para configurar ali a compatibilidade total e não vai ter problema nenhum. Mas como não é o meu caso, eu vou no modo standard e tá tudo ok. Feito isso, clique em ok, vai aparecer essa mensagem aí, mas isso não significa erro, tá? Podem clicar de boa que é só uma confirmação.
Agora voltando lá em Option, vocês vão ver que o emulador não tinha tantas configurações assim de vídeo. Olha só, tá tudo selecionado. Essa parte de baixo de Rotation é se você quiser mudar a rotação aí do seu emulador. Também tem ali o Window Size, que nada mais é o tamanho da sua janela. Se você quer deixar aí no tamanho que está, ou então aumentar um pouco mais, enfim, isso vai de gosto. E por fim, as duas últimas opções, não é necessário mexer em nada, beleza? E agora vocês lembram lá do Daemon Tools, né? Que é um programa que eu pedi para vocês instalarem aí. Após a instalação, ele vai criar uma unidade virtual. É como se você emulasse qualquer ROM. Infelizmente, o emulador do Saturno ele é bem precário, ele tem pouquíssimas opções e nem dá para carregar uma ISO direto nele. Então vocês precisam aí emular essa ISO para aí sim ele carregar. E um programa muito bom para isso é exatamente o Daemon Tools. Então vamos lá. É só vocês carregarem a imagem aí, no meu caso, como o único jogo que eu tenho em inglês, né, já que eu selecionei a BIOS americana, é o Nights into Dreams. Então eu vou selecionar o jogo. E agora vou lá abrir o emulador de novo. Vocês podem reparar que ele foi direto para a BIOS do Saturno, que era as configurações do sistema. Aqui, com sinceridade, coloque qualquer data, qualquer horário, não vai importar absolutamente nada. Depois aí vocês escolham o idioma que acharem melhor e ele vai iniciar o sistema. Após iniciado, vocês voltem lá em Options e vocês lembram lá da configuração do CD Drive, que nada mais era do que o leitor de DVD? Pois é, olha só. Agora já aparece ali Disk Soft Virtual, ou seja, é a unidade virtual que o Daemon Tools criou para você carregar aqui no emulador. Vocês devem selecioná-la e clicar em OK. Feito isso, fechem o emulador novamente e assim que vocês abrirem, ele vai diretamente para o jogo. E o emulador vai carregar o jogo aí de boa, tranquilamente, vai dar para jogar aí na velocidade total, não tem problema nenhum. Se você eventualmente escolheu lá na configuração jogar em janela, não selecionou, né, a opção full screen, agora se você quiser tem aquele bom e velho atalho do Windows que resolve o problema. Segure o Alt e aperte o Enter, que automaticamente ele vai ficar em tela cheia. E caso vocês queiram aí voltar a jogar em janela, é só apertar o Alt e o Enter novamente e pronto, tudo resolvido. Vale destacar que é extremamente importante verificar a lista de compatibilidade antes de baixar qualquer jogo, hein? Porque não são todos os games que rodam no emulador. A maioria roda 100% de boa, mas não são todos. Então, antes de baixar qualquer coisa, confira aí na descrição do vídeo que tem um link aí da lista de compatibilidade. É lá que vocês vão ver quais são bons e quais não são bons para vocês emularem, beleza? Impressionante como esse jogo aí, essa franquia Nights, é muito legal. Sem dúvida alguma merecia várias continuações, que até chegou a ganhar aí um jogo pro Wii, mas que ele é relativamente bem diferente dessa versão do Saturno, que era muito mais legal. Ele é um remake lá no Wii, mas ao mesmo tempo não chega a ser exatamente como era este game aqui. Outra coisa é que o gráfico na época era muito bom, era uma coisa assim de revolucionar, e a sua trilha sonora é espetacular. Eu tenho certeza que quem jogou o game e escutou a trilha sonora sabe muito bem do que eu estou dizendo. É muito legal, um jogo incrível que quem sabe um dia a SEGA volta a dar atenção para ele.
Bom, então vamos lá, agora desta vez eu vou jogar aqui um game japonês e o processo é exatamente o mesmo, tá? Primeiro vocês vão lá no Diamond Tools, desmontem a imagem do jogo americano e logo em seguida criem uma nova imagem aí sim com o jogo japonês. Como vocês podem ver aí, o jogo nem entrou direto, né? Mas por quê? Porque a BIOS lá é americana e o jogo que eu tô tentando rodar agora, ele é japonês. Logo, vocês devem ir lá nas opções, selecionar a BIOS japonesa e também o código de área do Japão. Caso contrário, não vai rodar mesmo, beleza? Jogo japonês, BIOS japonês. Jogo americano, BIOS americana. Fechem o emulador e abram novamente e o jogo vai rodar direto aí de boa. Radiant Silver Gun, para quem tiver curiosidade, dê uma pesquisada no eBay no valor desse jogo, tá? Ele é exclusivo do Japão, não saiu nos Estados Unidos, então dê uma pesquisada lá só para vocês verem o preço desse game. Tenho certeza que vocês vão cair da cadeira, ele é absurdamente caro, é impressionante. Ah, e já que eu falei de jogos japoneses, vou aproveitar aqui e falar para vocês que, acreditem ou não, mas no Japão tem mais ou menos aí uns 300 jogos exclusivos. Infelizmente, nos Estados Unidos o console não fez tanto sucesso, mas no Japão sim. Então lá tem muito mais jogos, pelo menos uns 300, viu? Esse jogo aqui é exclusivo, o Marvel vs Street Fighter é exclusivo, não saiu nos Estados Unidos, X-Men vs Street Fighter, tem um monte de jogo de navinha, Street Fighter 03, enfim. E esse aqui é um deles, é um jogaço esse game aqui. Ele é muito difícil também. E é claro que não há a menor possibilidade de eu comprar esse jogo aqui original, porque ele é absurdamente caro. Depois pesquisem aí. E aqui vale exatamente o mesmo esquema, se você quiser jogar em tela cheia, basta segurar o Alt e apertar a tecla Enter. E aí sim ele já vai direto ficar em tela cheia em full screen. Caso você não queira mais, faça o mesmo procedimento e ele volta a jogar em janela. Bom, então vamos lá, vou fazer aqui a última gameplay, que é de um jogo europeu, chamado In The Hunt. Eu não sei se todo mundo conhece aí, mas ele é uma mistura de submarino com Metal Slug. É um jogo muito legal, que também, por sinal, é extremamente caro. Aliás, esse aqui é um caso diferente, né? Ele é mais caro nos Estados Unidos do que no Japão. Mas, de qualquer forma, é impossível esse velho ruivo ter aqui um original desse, né? O processo é o mesmo, vocês deverão mudar a BIOS para a Europa, o código de área também para a Europa e desmontar a ISO anterior no Diamond Tools e emular uma nova ISO com o jogo europeu. Feito isso, sem crise, vai rodar direto também o jogo europeu, é bem legal. Ele pode parecer um pouco complicado aqui de entender nesse primeiro momento, mas é um emulador bem simples, né? Ele tem pouquíssimas opções. Se você entender o esquema aí do Diamond Tools e também configurar os controles, acabou, já está resolvido o problema. Só vale destacar também, é claro, que tem uma preocupação aí com a BIOS, né? Cada BIOS deve ser correspondente ao jogo. Se ele é europeu, deve colocar uma BIOS da Europa. Se é japonês, uma BIOS japonesa. Assim por diante, como eu já falei aqui um milhão de vezes. É sempre bom repetir, porque eu tenho certeza que isso ainda vai gerar dúvida entre vocês.
Outro detalhe que é na descrição do vídeo, tem vários recados importantes, incluindo alguns erros aí, né, alguns possíveis erros que podem acontecer e suas possíveis também soluções. Ainda coloquei a lista de compatibilidade, é fundamental vocês olharem isso antes de qualquer coisa. E dentre outras informações aí que eu acabei esquecendo de falar aqui, ou que talvez não são tão importantes para criar um tópico, para mostrar em vídeo, enfim, fiquem à vontade para ler e reler aí todas as informações que estão na descrição do vídeo, que tem muita dica importante. Infelizmente eu não posso colocar na descrição do vídeo, e nem aí nos comentários, nenhum link de BIOS, tá? Isso é contra as regras do YouTube e eu não quero ter o meu canal prejudicado, vocês sabem muito bem disso. Mas ó, fiquem absolutamente tranquilos que uma pesquisa extremamente rápida na internet vocês encontram aos montes, hein? Eu tenho certeza que vocês vão encontrar com extrema facilidade. Peço também, por favor, para que não colem links aí no comentário, porque o YouTube bloqueia, ele vai entender como spam e eu posso ter problema, beleza? É uma gentileza que eu peço para vocês para não colarem links aí no comentário, certo? Eu vou deixar rolando aí a gameplay, esse jogo aqui é muito legal, gostaria muito de ter a versão dele original do game, mas infelizmente não tá no meu alcance, né? É absurdamente caro e não vai dar para fazer loucuras aí para guardar um jogo. De vez em quando até pode dar alguma lag aí, alguma coisa, mas isso é porque eu estou gravando o vídeo, tá? Não tem nada a ver com o emulador, não tem nada a ver com o jogo. Ele é muito bacana, mas é bem difícil também, bem apelativo, como era a maioria dos jogos antigos, né? Hoje os games zeram sozinhos, é praticamente um filme que se zera sozinho e você mexe uma outra coisa. Mas antigamente não, tinha que ter habilidade mesmo, né? Os games mais antigos são bem mais difíceis do que os mais novos. E não vem o pessoal falar de Dark Souls aí, que tinha jogo muito mais difícil que Dark Souls, hein? Pode ter certeza disso. Mega Man, por exemplo, do Nintendinho, é infinitamente mais difícil do que Dark Souls, Ninja Gaiden, enfim, tem vários games aí que eram realmente bem apelativos. Bom galera, vou deixar rolando aí a gameplay, espero que vocês tenham gostado aí. Se alguém tiver dúvida sobre a configuração, eu tentarei esclarecer o máximo possível, certo? Mas imagino que o que eu falei aqui no vídeo já seja mais do que o suficiente, ele é bem simples de configurar. Um grande abraço a todos, muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo.